Vai falar? Bom, então vamos lá, vamos seguir aqui que tava tô perdendo tempo demais. Então voltamos próximos. Então olha só. Não se sigam oprimidos por esse STF partido como o ministro Leandros que prendeu um cara no avião que não concorda com ele. E isso é contra a democracia, não é contra a rua, não. Ou o Topoly que mandou investigar cidadão, porque pedimos desmandos desse bando de bandido de capa preta. Não tenham medo, são bandidos sim! Essa é a minha opinião, garantida pela. Eu, eu não quero ter uma Constituição para ser um papel esquecido embaixo de um prato de lagosta. Eu quero que ela valha e que ela garanta os meus direitos e que ela garanta que quem, quem viola os meus direitos, como os dos meus deputados, pague por isso. Eu acho... Boa noite, pessoal. Boa noite. Estamos ao vivo pelo Facebook, pelo YouTube, pelo Twitter, pelos três e por tempo indeterminado. Boa noite para todos vocês em todos, literalmente todos os estados do Brasil. Por isso, inclusive, não vou citá-los um a um. Não só nas capitais, mas como vocês brilhantemente põem nos comentários também nos interiores. Boa noite para você que está me acompanhando aí no fuso horário do outro lado do mundo e do relógio. Na Austrália e no Japão. Boa noite para você aí na Inglaterra, na Espanha, Portugal, vários lugares, até em Estados Unidos, Canadá, Paraguai, enfim, obrigado pela companhia de todos vocês. Vai chegando por aí, já sabe que gosta, pinto joia, já deixa o seu like, senão depois você esquece. E já compartilha que é para mais pessoas virem, por favor. Verifique se você está inscrito no Facebook e no YouTube, principalmente, gente. Me ajuda a crescer esse YouTube aí. Bora lá! Se inscreve lá, então tá bom. Se que tá só no Face, vai pro YouTube também. Inscreva-se já! Não custa nada, ajuda pra caramba. Inscreve, pinta o sino, deixa o like, compartilha. E é isso aí. Boa noite para todo mundo. <laughs> é, meu filho. Dia 15 chegou. É, deixa pra lá. Tá bom. Boa noite para todo mundo. Ó, seguinte. Deixa eu fazer um negócio que eu não fiz aqui. Negócio complicado isso aí, hein? Eu não fiz. Sabe o que eu não fiz? Porque eu tava, não sei porque que eu não fiz. Ó, hoje foi um dia cansativo. Como é que foi o dia de vocês hoje? O meu foi puxado pra caramba, sinceramente. Quando eu digo pra caramba, é pra caramba mesmo, hein? Foi um dia daquele, dia ruim. Mas, pelo menos, quando eu parei aqui pra sintonizar o nosso papo, as coisas deram uma. Enfim aguardem <laughs> enfim cada coisa né difícil bom ó vou bater aqui com vocês hoje notícia vamos falar um pouquinho do Agripino do Jantar vamos falar um pouco de uma coisa aí em linha geral tal ó pois é pessoal eu tô, sabe o que eu estou fazendo agora? Estou compartilhando, porque por incrível que pareça, eu não fiz isso, não, tá? Perdoem-me. Não fiz mesmo. Então. Como eu disse, foi um dia um tanto quanto esquisito, para não usar outro termo. Foi um dia estranho. Foi um dia estranho. Mas tudo bem. Vamos que vamos, vamos embora, segue o jogo, faz parte dele, né? Então tá. Ó, tô acabando de compartilhar aqui já. perdoe minha a indelicadeza de compartilhar ao vivo. Tenho tomado todo o cuidado do mundo para não ter que fazer isso durante a transmissão, mas já fiz, pronto, quem foi, foi, quem não foi, não compartilhei tudo também. E vamos embora. Vai chegando por aí, já sabe, pinta, deixa o like. Deixa eu dar um alô para quem tá chegando, como de praxe, né? Eu tô encurtando é, o, os boas noites um pouco. Porque eu estou dando atenção para os comentários de vocês, tá bom? Então estou tentando manter aqui a linha, a coisa boa. Boa noite, Gilson. Olha os Ferreira aí. Ailton Xavier, Sidney Santos, tá feliz, Diogo? Eu estou bastante. Boa noite, Viorema Silveira, Aparecida Rodrigues. Fala Maria Elisa dos Santos, André Lopes, boa noite, Jairo, Mário Edson, Ana McDonald. boa noite, Ana. Força. Dizem que caminhões das Forças Armadas estão chegando em Brasília. Não sei disso, não. Boa noite, Modesto Rodrigues Leal, Edmundo, Anitta Franco, Elisete, boa noite para todos vocês. Boa noite, Sônia Munhoz. Boa noite. Ó, vai chegando por aí. Já falei para deixar o like, compartilhar, já falei tudo isso aí, já foi sete minutos. Vamos começar? Então vamos. Fala algo de bom. Falo. Chocolate. Chocolate é legal, né? Chocolate é bom. Viu? Falei um negócio bom. Pois é. <laughs> Meu Deus do céu. Ah, vamos lá. Vamos, vamos começar lendo notícia, então? O que, que vocês acham? <laughs> vamos começar lendo notícia. Vamos lá? Não, eu vou passar um recado reto hoje, mas não agora. Vamos, vamos começar lendo notícia, que eu acho que é mais legal. Vamos lá? Então vamos. Fala, Zenaide, Caraguatatuba, grandão e separado, né? Que é para não deixar de ver. Valeu, Zenaide. Estou sempre vendo a cidade aí. É fácil, não. Vamos lá? Então vamos. Ó, vamos pegar a notícia aqui. Vamos começar por notícia canalha, notícia boa. Como é que a gente faz? Ó, sabe uma coisa que eu estou senti, sentindo falta? Deixa eu dar uma alinhada com vocês aqui rapidinho. A gente fala muito do desdobramento e tal. Isso é uma coisa que eu não posso falar agora, né? Eu não posso, eu não posso falar. Ainda não. Enfim, ainda bem que eu deixei alguma coisa registrada aí. Eu tirei ela. Ó, já vou contar a verdade aqui. Eu tirei duas lives do ar, vocês não vão achar, né? Eu... É, vamos pensar um pouco e a outra, porque eu falei demais. Então, eu tive que tirar do ar. Tirei. Quem viu, viu, quem não viu, sinto muito. E quem viu, pelo amor de Deus, sigilo. Não comentem o que eu falei naquele dia. Ok? Falei mais do que devia. Então, senti que podia atrapalhar, tirei do ar. Depois que as coisas se desdobraram, eu ponho de volta. Está registrado lá que eu falei alguma coisa, pelo menos. Não falei tudo, mas falei alguma coisa. Então, tirei do ar por isso. Então, tá ruim de falar de desdobramento por enquanto. Eu tenho o um compromisso de, de pronunciar para vocês amanhã, né? dia 15 é hoje. Amanhã eu vou dar um pronunciamento sobre o um, um meu posicionamento sobre isso aí, certo? Então, amanhã eu falo alguma Não sei se eu vou poder falar tudo, mas alguma coisa, pelo menos, eu falo amanhã, tá bom? Sobre isso. De resto, alguém me alertou hoje, eu até fiz um tweet falando sobre o passaporte sanitário, né? a importância da gente falar sobre isso. Ele falou: Diogo, a guerra é múltipla. A guerra é múltipla. O presidente está lá tratando de Brasília, né? entenda Brasília como as nossas liberdades, sabe o que está fazendo, tem um planejamento aí é, de como resolver esse problema, mas nós temos outros assuntos para serem tratados. Tem MP, tem isso, tem aquilo, tem o passaporte Covid, e o Agripino, meu Deus do céu. E as incoerências, não é porque é evidente que não tem que falar, vocês, comunicadores, parecem ficar em êxtase, estão só, né? Está todo mundo naquele tranco. Eu mais que os outros, né? Eu geralmente eu não falo do dia a dia. É, sem conectar com o geral, né? Então, eu meio que dei uma. Eu falo tanto de tomar, de, de, de é, acomodar as, as, os desdobramentos, né? Parece que eu demorei um pouquinho para acomodar, eu fiquei meio, sabe, com medo de falar demais e só pensando na solução final, eu fiquei nessa aí. Mas tem coisas que a gente tem que falar nesse inteirinho, quando as coisas se desdobram. Então, esse é o negócio. Eu vou falar das outras coisas, das coisas. Que parecem menores, mas são importantes. São frontos que a gente tem que continuar lutando, independente do resultado e das liberdades do país. Então, estou separando um pouco os temas. E nesses dias que não dá para ficar falando disso o tempo todo, né? Então, eu vou focar nos outros assuntos um pouquinho, tá bom? Linha da imprensa, um pouquinho, que é importante. Né? Algumas coisas sobre o passaporte Covid, que também são relevantes. Não sei se vocês viram a vitória da Zambelli hoje. Vocês estão sabendo? Quem viu aí a vitória da Zambelli hoje? Sim ou não? A gente fala tanto da lagosta, né? A Zambelli se mexeu juridicamente, ganhou. <laughs> pois é, a juíza falou, olha, num país com as pessoas passando fome e vocês gastando com pinga importada, com lagosta. Como é, que, como é que fica esse negócio aí, STF? Hum? Como é que fica esse negócio aí, STF? Tomou uma chapuletada na Zoreba, coisa linda. Pois é. E são sintomas importantes. Olha, eu coloquei Síndrome de Xande, o título da live, que eu vou explicar o que é a Síndrome de Xande, e aí vocês vão entender como, como os sintomas da Síndrome de Xande vão aparecendo. Né? Sintomas, sintomas da Síndrome de Xande estão em todos os lugares no Brasil hoje. A gente só não está atento o suficiente para perceber. Mas eu vou ligar o farolzinho de vocês hoje. Chega aí, já sabe, já sabe curte, compartilha duas mil pessoas. Já está subindo rápido hoje, hein, pessoal. Hoje vocês estão férias, hein? Vocês estão, estão mais ansiosos do que eu, não estão, de jeito nenhum. Mais do que eu duvido. Mais do que eu, só o herói Daniel Lúcio da Silveira. Ele tá mais ansioso do que eu. Só ele. Ele e o Bob. Fora eles que estão lá no xadrez, né? Por pouco tempo, com a glória de Deus. Fora eles. Dificilmente alguém tá mais ansioso do que eu. Meu Deus do céu, eu estou numa ansiedade que está me consumindo aqui. Mas tudo bem, vamos lá. Então vamos, Ó, vou começar batendo notícia então rapidinho, para a gente não perder o pé, a gente não pode deixar todas as coisas de lado desse jeito, né? Algumas delas eu vou até ler com vocês aqui, e eu vou procurar, gente, interromper pouco, tá? Eu vou procurar interromper pouco, que é outra coisa que o pessoal reclamou muito, que eu fico interrompendo no chat e tal. Então, eu nunca vou perder o papo com vocês, porque é o que eu tenho de mais importante nesse nosso papo aqui, literalmente. A gente faz um papo aqui, né? Como é que eu consigo conversar com 3 mil pessoas todo dia? Eu não sei, mas eu consigo. Então, isso eu não vou perder nunca. Mas eu vou tentar organizar essa bagunça. Então, desse esse alô todo aí, ó. 3 minutos já de alô, de alinhamentos e tal, né? E depois eu faço as leituras. Depois do lá a projeção. E aí a gente conversa, tá bom? Sim, né? Vambora, vamos lá então. Começou, aperta o cinto aí. Vamos lá, vamos começar com as notícias canalhas primeiro. Então vamos. Ó, eu tenho evitado muito de falar de CPI, mas hoje hoje eu até falo um pouco. Vai, vamos lá. CPI, acusado de mentir, suposto lobista muda depoimento sobre relação comercial com a advogada de Bolsonaro. Já explico. Senador fala em prender Marconi e Faria por silêncio na CPI, fique atento. Ah, meu Deus. CPI da Covid houve nesta quarta-feira advogado apontado como lobista de precisa medicamentos. Convocação de ex-mulher de Bolsonaro é derradeira tentativa da CPI de atingir o presidente. CPI da Covid convoca ex de Bolsonaro e lobista confirma relação próxima com Jair Renan. Olha, vocês viram aqui o nome do Jair Renan, filho do Bolsonaro. Vocês viram o nome da Reis. Vocês viram o, o nome da. Citar a advogada. Qual que é o negócio? O que, que tá rolando com a CPI? Vamos falar da CPI rapidinho. O que importa da CPI? Não vou ficar fazendo fofoca aqui, não. Ok, ok. A CPI aumenta e também inventa. Eu não vou entrar na CPI, não. Eu não sei me tá esse cara direito. Eu sabia, desaprendi. Eu não vou entrar no detalhe, porque ninguém merece, mas eu vou falar do que, do que é relevante nessa história da CPI, a gente debater e passar para frente. Eles estão tentando criar pontos de conexão para narrativas, já que não há fato, não há prova, não há nada de lugar nenhum, né? É, entre a família Bolsonaro e as narrativas da pandemia. O problema é que a CPI, na prática, hoje, não é mais CPI da pandemia, ela está funcionando como CPI das fake news. Eles entenderam que falar qualquer coisa contrária à OMS é fake news. Então, qualquer um que fez fake news da pandemia tem que estar tá na CPI da pandemia. E acabaram virando a coisa para fake news. É isso que eles estão fazendo. Por isso que o Tolentino teve lá, por isso que quiseram saber sobre a sociedade do Tolentino ou não sociedade do Tolentino. Então, todo esse blá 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 aí é para tentar transformar a CPI da pandemia em CPI das fake news, e o objetivo disso aí, claramente. É criar algum tipo de conexão. E para que isso? Bom, já vou aproveitar aqui e falar de uma coisa que eu não falei, que é, é a tal da mudança na lei do impeachment. O que, que é isso aí que o réu ou não canaleiros quer fazer? Processa aí, bobão. réu ou porque ele tem mais processo do que projeto, é mais réu do que réu ou e porque eu vejo a conduta dele como senador uma conduta vil, sem valores morais. A conduta como senador. O trabalho de senador é vil. O trabalho do de senador dele, para mim, na minha visão como eleitor, é canalha. Ponto. Enfim. Processa aí, Bobão. Fica à vontade. Vou gostar de ganhar a grana sua. Enfim, pode tentar. É, segue o jogo. Faz parte dele. Então é o seguinte: qual que é o lance aí do Real tentando articular inutilmente, digas de passagem, é, o que, que eles querem fazer com a lei do impeachment? Eles não disseram abertamente o que é mas eu posso já antecipar para vocês. É dizer que quando há, esse é o foco, quando há alguma acusação contra o presidente da República que seja proveniente de investigação parlamentar ou seja de CPI, que é um instrumento parlamentar, que o presidente deve ser afastado do cargo até que responda a essa acusação. Então, na prática, eles sabem que não conseguem emplacar o um impeachment. Eles querem criar um fragmento, criar uma brecha na lei de impeachment para afastar o presidente e afastá-lo das prerrogativas de segurança do cargo. Para depois tentar explorar outras narrativas jurídicas que possam mantê-lo afastado e talvez até inelegível até 22. Isso desgastaria em grande medida a imagem do presidente na cabeça deles, tá? Com os eleitores menos aguerridos. Essa é a ideia. É usar a CPI como um instrumento para, através da modificação da lei, afastar o presidente por um tempo. E uma vez afastado, tentar puxar alguma coisa que seja antes da eleição como presidente para mantê-lo afastado. Essa é a ideia. Tá? O plano é mais ou menos esse. É isso que eles querem fazer. O problema é que não tem adesão. Por quê? Porque, porque o, o bloco do STF, vamos lá. O que é o bloco do STF, que eu não falei, né? Enfim, mas agora já, isso aí eu já posso falar, que eu acho que não atrapalha nada, não. Tem um bloco parlamentar, todo mundo sabe, que sempre foi o bloco parlamentar do STF. O que significa isso? São os deputados, senadores que são influenciados por ministros do STF. Foi assim que o Barroso foi lá, meteu aquele dedinho porco, sujo, lambuzado dele lá no Congresso Nacional e impediu a aprovação da contagem pública de votos impressos e auditáveis. Foi influenciando esse bloco parlamentar. Como é que esse bloco se organizava? no passado organizava no passado velhas lideranças políticas né, como Kassab, Casoub, sei lá Kassoube, né, não sabe mais cá não sabe mais que horror né como Kassoube, enfim né e outros aí outros, outras lideranças já falidas né, que ainda tinham algum controle sobre políticos intermediários que têm algum nível de comprometimento ou com objetivos ou com processos esses são políticos influenciáveis pela pressão, né? E foi assim. Opa, tem um fora Bozo aqui. Fora você, campeão. Tchau, Vitor. Dá tchau pro Vitor aí, pessoal. Tchau. Vai encher o saco em outro lugar. Foi. Segue o jogo. Faz parte dele. Pronto. Vitor já foi embora. Tchau, bobão. <laughs> né? Já foi. Enfim. Tem aniversariante aí? Pô, eu não vi. Cadê o Cirão? Deixou aí? Eu não vi. Quem tá fazendo aniversário? Ê, Deus, tô tentando ver aqui, não consegui. Eu li o nome vida. É que meu pai deve ter escrito, deve ter escrito, Cirão deve ter escrito outra coisa e o corretor mudou para vida. Serão deu parabéns para vida, mas não é a vida que deve estar fazendo aniversário, né? Quem que tá fazendo aniversário aí? Fala, Oberdan Santos, bom te ver aí. Diogo, a ideia é retirar poderes do presidente da Câmara com relação a impeachment. Mais ou menos, Oberdan, porque a prerrogativa de pautar ou não não pode ser alterada pela lei do impeachment diretamente. Você é, tem razão, você tem razão. Porque Por, que, por que, que isso enfraqueceria na lei do impeachment? Porque ele sendo pautado ou não, o fato de haver uma acusação afastaria o presidente. Essa é a ideia. Não conto, não. É, sem chance. Não posso, não vou, não conto. De jeito nenhum. Sem chance, sinto muito. Não conto, não. Sem chance, pode esquecer. Sou um túmulo, minha filha. Sem chance. Cícera, aniversário. Parabéns, Cícera. Felicidades, muitos anos de vida. Deus lhe abençoe e muito, muito mesmo, tá bom? Deus lhe dê muitos e muitos anos de vida para curtir a liberdade no Brasil. Haverá liberdade no Brasil. Viu? Fique tranquilo. Bom, vamos lá. que eu tava até perdi o que eu tava falando aqui. Ah, é? Da questão do impeachment da CPI, aquela coisa, estou até um bananei aqui. Bom, continuando a história. É, então, o objetivo é esse, tá? É afastar, porque o relatório da CPI, obviamente, não deu em nada. Eles sabem que não vai sair denúncia, né? E eles também sabem que não tem ambiente político. Eu falei que não ia interromper, né, Lúcia? Verdade. Sou um homem de palavra. Então, vou até sair do chat, ó. 3, 2, 1, saí. Pronto. Não saí, não, peraí. Agora saí. Pronto. Não tô vendo o chat, não me culpem. <laughs> não tô vendo o chat. Então, olha. O objetivo é esse, né? Então a alteração ali do impeachment é para procurar uma forma de afastar o presidente temporariamente e depois cavar alguma coisa que possa mantê-lo afastado. Essa é a ideia, já que eles sabem que o impeachment é impossível por vários motivos: pelas dezenas de milhões de pessoas que estiveram nas ruas a favor do governo, pelas dezenas de milhões de espaços vazios que não estiv <laughs> estiveram na rua contra o governo, ninguém, não teve só um de ar, né? A gente nunca viu tanto ar. Olha assim, os eleito... acho que todos os eleitores do Biden, os, os que né, os já falecidos, juntos não conseguiam ocupar todo o espaço vazio que tinha na Paulista. Né? Então, enfim, deu para entender qual que é o tom da coisa. Né? Então, é, eles sabem que não tem amparo popular, portanto, para um impeachment, não há isolamento do setor produtivo, já que o presidente é apoiado por todo o setor produtivo brasileiro, desde os grandes produtores do agro até o pequeno empregador que foi ferrado pelos governadores, né? o pequeno lojista aí por aí vai. Então ele tem apoio dos setores produtivos em todas as escalas, tem apoio da população em todas as escalas, tem apoio político mais do que nunca porque a tentativa de acordo enfraqueceu o bloco do STF. Então ele sabe que não tem nem amparo político, nem amparo popular, nem amparo produtivo e nem jurídico. Né? Político, jurídico, popular não tem. E o midiático não é suficiente, já que a mídia que manda hoje no debate público não é mais a tal mídia tradicional, Globo, G1, Folha, Estadão, essa porcaria toda aí. Quem manda hoje no debate somos nós da internet. Eu, você aí que está vendo o comentário, levando para frente, publicando no WhatsApp, enfim. Quem manda no debate hoje somos nós. né? pessoal aqui passa mais tempo no celular, no Facebook, no YouTube, no WhatsApp, no Telegram, seja lá o que for. Do que em qualquer aparelho de televisão. E quando está na televisão, está assistindo o YouTube. Ou seja, a TV morreu. Né? E o jornal tradicional, que já não era lá uma coisa muito popular no Brasil, perdeu a relevância. Né? Já não tinha popularidade, perdeu a relevância, acabou. Então, eles não têm nenhum elemento para impeachment. Então, não temam. Impeachment não é uma possibilidade. É zero. Né? Eu falava do bloco parlamentar e pulei, vou só retomar rapidamente. Então, o STF tinha um bloco parlamentar. Coordenado através de grandes lideranças como Michel Temer, né, com uma envergadura de quatro décadas, Nosferato, Murra, o ser eterno, né, para quem assistiu o Thundercat sabe do que eu estou falando, saiu da catacumba, Murra, o ser eterno. Pois é, mas nunca morre. Enfim. Então, ele tinha ali uma envergadura política para poder acomodar e alinhar forças políticas, mas ele fazia isso através de outras lideranças no padrão antigo da política, e essas lideranças. Já estavam com o poder relativamente reduzido, isso porque teve uma articulação muito forte de Eduardo Cunha, né? E também de Roberto Jefferson do meio do ano passado para cá. Comentário rápido que eu vi algumas pessoas questionando aí, Diogo, oh, está elogiando Temer. Eu, eu nunca elogiei o Temer, em momento nenhum da minha vida, né? O Cirão é testemunha disso aí. Nunca, nunca, nunca. Nem quando o PT estava fora Temer, eu não elogiava o Temer. Né? Então, é, é, nunca aconteceu, não existe isso. Agora, a gente tem que reconhecer. É a penetração que o cara tem. O cara é um político, uma envergadura que não tem tamanho. Né? Se ele é mau caráter ou não, se ele é corrupto ou não, isso é outro departamento. Agora, poder e influência política ele sempre teve. Embora os seus influenciados hoje estejam muito enfraquecidos, ele é um cara que tem diálogo com todos os setores da sociedade das quatro décadas que ele tem de manipulação política. Ele sempre foi um cara das sombras. E quem não está no holofote é quem manda. Num time de futebol, pessoal, quem é mais importante, o craque ou os empresários? Eu vou te dizer uma coisa: os empresários. Os craques saem nas capas das revistas, eles fazem fotos com carros importados e mulheres lindas, e as carreiras deles duram 15 anos. Depois eles ficam barrigudos em algum canto por aí comentando futebol na televisão. E os empresários? Eles estão sempre lá. Os craques vêm e vão. Os empresários estão sempre lá. A política tem os empresários são os que comandam o legislativo, são os que não estão nos holofotes. Muitos deles vocês nem sabem o nome, mas eles estão lá, nos bastidores, fechando os contratos e comandando o show, ganhando às vezes mais do que a estrela que aparece. Talvez com carros mais incríveis, mulheres mais bonitas e ninguém sabe o nome deles. Entra ano sai ano, entra década sai década, eles estão sempre lá, entendeu? Não estar nos holofotes não é sinal de fraqueza, mas de força. Temer sempre foi um cara das sombras, não de holofotes. Ele caiu por acaso nos holofotes e por isso perdeu um certo grau de poder e influência nos últimos tempos. Influência essa que ele está cavando de volta. Esse é o ponto. Enfim. Mas esse bloco, esse comando do Temer, passa por lideranças como o do Kassoubi, né não sabe mais, que comandava ali alguns políticos cooptados em nível menor. Com a tentativa de acordo do STF, né, o STF se expôs: quem negocia por impunidade está com medo de ser punido, quem está com medo de ser punido não está forte, está fraco. E se o seu segurança está com medo de apanhar, você não está seguro com ele. Né? Então, logo, quem estava contra o povo e contra o governo, resvalado no STF, está trocando de caminho isso enfraquece essas pseudo-lideranças como o Kassoub. O né? vulgo sabe não sabe mais, soube. Estou fanfarrão hoje, né? Enfim. Então, esse enfraquecimento das sub-lideranças enfraquece personagens como o do Temer. O que, é que o Temer está fazendo? Tentando cooptar, puxar para ele esses deputados que estão demandando, se colocando como um cara de diálogo com o governo. Já falhou. É, já falhou. Ficar com o Temer é a mesma coisa que ficar com o Kassoube, viu? Para você, deputado, que não se ligou ainda. Enfim, bom, com esse movimento de debandada, né, descolando do STF, que é, é, é inevitável, é, fica cada vez mais impossível pensar em impeachment. Então, o objetivo é esse, tá? É usar a CPI, que não conseguiu um relatório contundente, que não tem como, não tem o que investigar, não tem de onde cavar nada, né, é tudo imaginário, não conseguiu, é tentar usar a CPI para pelo menos afastar o presidente. Joia? Por isso. Que as notícias de CPI que vocês estão vendo agora. Eu sei, Beatriz, que eu expliquei ontem que faz parte do que eu estou falando agora, que é a CPI. Então, por isso que vocês. Só retomei. Por isso que vocês. Agora eu estou vendo o chat. Por isso que vocês estão vendo agora de notícias da CPI, só dando contexto. Ela está complementando, conectando com isso. Entendeu? É que sem isso, perde sentido. Então, o que a CPI está fazendo agora? Quais são as notícias de CPI? Estão tentando criar conexão. Da família Bolsonaro com o relatório da CPI para usar isso como desculpa, com a alteração da lei de impeachment para afastar o presidente por um tempo. Esse é o objetivo, mas ele é inatingível, tá? Fique. Não se preocupem. É zero chance. Bom, falei do bloco da CPI vamos para o próximo. Dólar já era para ter descido, mas barulho político não deixa. Diz Guedes. Não tem tu, vai tu mesmo, diz os antagonistas. Antagonistas, eu me recuso a abrir, de verdade. Olha, com relação ao dólar, é o seguinte: mercado financeiro, né, em geral, para o mercado de capitais, ações, né, também para cotação do dólar, claro que isso está diretamente relacionado, eles são ultra sensíveis a uma palavrinha mágica chamada incerteza. Joia? Já vou falar do TSE, sim, patriota, fica tranquilo, não vou deixar de falar, não, é o próximo assunto. Só para não deixar de falar do dólar, né? Porque isso aí vira narrativa, enche a paciência, cutuca o fígado. Então, vamos acalmar. Olha, o mercado, ele sempre reage a uma palavrinha mágica chamada incerteza. Nem sempre o que eles chamam de incerteza, de fato é incerteza. Eles cavam incerteza até onde não tem. OK? Por quê? Porque a, a, a oscilação do mercado dá dinheiro e bastante, diga de passagem. A volatilidade, volatilidade igual a lucro. Né? Então, se dá para colocar uma volatilidadezinha ali né, no período, por que não fazer? Né? E cá entre nós, brincadeiras à parte, o Brasil vive um momento de grande incerteza. Né? Na prática, ninguém sabe é, com precisão como as coisas vão se acomodar e em quanto tempo. Então, é, a gente tem uma tentativa de acordo político envolvendo acordo... Po Olha que absurdo. Nós estamos falando de um acordo político entre o executivo e o legislativo de um país. É absurdo. Né? Então a gente tem um acordo político com o judiciário em andamento, né? é, que pode se concretizar ou não. A gente tem dezenas de milhões de pessoas nas ruas exigindo liberdade. A gente tem deputado preso por palavras. Há... Os elementos para a incerteza estão né, aí, nessa instabilidade. A incerteza está no ar. Então é natural que o mercado reaja, explore isso. E a prova que a exploração do mercado é que sobe, demora para cair o dólar, aí a bolsa reage, aí daqui a pouco fica tudo bem. De repente o dólar cai, a bolsa sobe, a galera realiza um lucro danado, aí alguém espirra em Brasília, cai tudo de novo. Então, não peguem nesse momento de incerteza, de maneira nenhuma, né? Nem cotação do dólar, nem movimentação da bolsa como referência. Se for usar como referência, verifiquem o, o, o acumulado, entendeu? Vocês vão reparar que no acumulado o resultado é positivo. No acumulado, o dólar cai. No acumulado, a bolsa sobe. Mas existem grandes oscilações por causa da incerteza. Então, essa frase do Guedes, de dólar já era para ter descido, mas barulho político não deixa, está dizendo exatamente o que eu acabei de dizer. Olha, essa bagunça que vocês estão vendo aí, Essa bagunça que vocês estão vendo aí, econômica, não tem nada a ver com o país, é política. É isso que ele está dizendo. Que é o que eu acabei de dizer em outras palavras. Eu, eu destrinchei a frase do Guedes. Olha, essa bagunça aí, o dólar demorando para descer, a bolsa oscilando, isso não é economia. Economia está legal, isso aí é política. É isso que ele está falando. E se é política, não perguntem para mim, Paulo Guedes, que eu não faço política, eu faço economia. É isso que ele está dizendo. E qual que é a mensagem que se extrai disso? Se a economia tá bem e a oscilação é política, quer dizer que nós temos solidez. A solidez do mercado tá na parte econômica, não política. A gente só vai perder a solidez econômica se o efeito político se desdobrar diretamente na estrutura econômica, rompendo com a ordem social. Isso não aconteceu, né? Não há sinais de que isso vai acontecer. Mas, Diogo, e se tiver um 4-2, e aí? Como é que fica? Se tiver um 4-2, Diogo, não é rompimento da ordem social, não, não. É reposição da ordem social. A gente vai ter dois dias de ressaca de mercado, que é o esperado, é normal. Dois, três dias, talvez um pouquinho mais. Dois, três, quatro dias no máximo, de ressaca de mercado. Aí o mercado percebe que está tudo certo. E aí sobe cinco vezes mais, porque a gente tirou o câncer do país. Então, não é notícia relevante, tá bom? Mas vamos lá, vamos seguindo aqui, que eu estou passando rápido a notícia para a gente poder passar a mensagem também. ONU deve decidir amanhã se exigirá vacinação para a Assembleia Geral. O que poderia barrar Bolsonaro? Olha só. Bolsonaro diz que não pretende se vacinar para participar do evento da ONU. Bom, até porque. Tem uma coisinha linda que surgiu na pandemia chamada videoconferência, né? Surgiu não, já sempre existiu. Mas ficou mais evidente, né? Então, se eles não quiserem que ele vá pessoalmente, ele liga uma câmera como essa, abre uma telinha como essa aqui lá e fala, né? Xablau. Não, tá muito difícil de resolver isso aí. Ou tá? Eu acho que não. Pra mim não tá, é pra vocês. O que, é que vocês acham? Difícil ou não difícil? Não tá difícil, né? E já vamos entrar no assunto vacinação também. Então, esse negócio da ONU aí é baboseira. É só para reforçar a narrativa pandêmica. Então, pulei. Próximo. Sabe quais são os líderes que apoiaram a retomada da quarentena de juízes? Lira articula para refazer votação que impõe quarentena eleitoral a juízes. Isso aí não é que é irrelevante. Não é. Mas. O impacto do assunto para esse momento é irrelevante. Qual é o juiz com representatividade política no momento? Não tem, né? O Moro se tivesse na Paulista lá no dia 12, sabe quantas pessoas iam ter a mais lá nenhuma? <laughs> Entendeu? Pensa nisso. O que que mudaria? Pensa assim, nossa, meu Deus, se o Moro estivesse no dia 12 na Paulista, a Paulista ia estar talvez mais vazia, porque eu não sei se a CUT iria com o Moro lá. Se bem que esses caras não têm parâmetro, né? <laughs> talvez fosse. Enfim. Mas nem um dá nada, né? Então, ele é o único juiz que tem aí um. Poderia ter um aspecto político. Então, eu não sei o quanto isso aí é relevante. E parece mais uma fumaça besta para tentar criar uma expectativa de terceira via do que qualquer outra coisa. Então, pulo o assunto, sem mais detalhes. Com chegada de AstraZeneca, São Paulo é, interromperá a mistura com o Pfizer na segunda dose. Olha, ontem e anteontem eu não falei sobre isso, mas estava lá, meu Deus, vai faltar AstraZeneca, nossa, vai parar a vacinação. É agora, ó, com a chegada da AstraZeneca. Não vai ter que misturar mais nada. Porque aquilo que eu venho falando já sobre questão de vacina, muitas e muitas vezes, vou só reforçar aqui para não perder o pé. Mas 3 mil pessoas, gente. Curte compartilha aí. Senta o dedo. Só tem 800 curtidas aqui para mim, pô. Pinta o joia aí, não custa nada ajuda muito. Bloquear quem? Bloqueio, meu filho. Vocês pedem, eu faço. Quem que para bloquear? Quem quer é para bloquear? Se aparecer aqui, eu bloqueio. Ô, patriota Avante, eu entendo a sua, sua revolta. Ó, Vou até colocar na tela para você não. Senão você não vai participar, pô. Ó, entendi sua revolta. Eu disse que até o dia de hoje eu não ia falar sobre isso, certo? Amanhã eu vou abordar esse tema que você está pedindo. Mas já vou te adiantar. Já tem coisas concretas, sim. Mas não vou falar sobre isso hoje, tá bom? Então não adianta você ficar flodando o chat com isso. Joia, tá bom? Participa do papo aqui que tá legal, pô. Legal? Amanhã, hoje é dia 15, amanhã, dia 16, como eu prometi, eu tenho palavra, eu vou falar sobre isso. Joia? Mas já te adianto, já tem coisas concretas? Sim, olhe com atenção. Tá bom? Quem é Flávio Moreira? É que, gente, vou falar uma coisa para vocês. Vocês estão em 3 mil pessoas, passa mensagem para caramba aqui. É muito difícil para eu achar uma pessoa assim, muito difícil. O que eu posso pedir a vocês é o seguinte: independente de eu enxergar ou não, quando tem carrapato, vocês mesmos podem bloquear, viu, gente? E o bom é que quando você bloqueia. Esse pessoal não aparece para vocês mais em nenhuma live que vocês frequentarem, viu? Entendeu? Não só na minha. Quando eu bloqueio, ele some da minha live. Mas em outros lugares que vocês vão, ele vai aparecer. Agora, se vocês bloqueiam, vocês se livram do carrapato para qualquer lugar que vocês forem na rede social, entendeu? Estou oh, tô procurando aqui, gente, mas não tô achando. A gente vai perder muito tempo com isso, tem gente que fica chateada comigo quando eu paro. Ó. Oh, Juliano, você assistiu? Então, você já sabe, guarda para você. Eu tive que tirar do ar. Depois que as coisas acontecerem, depois que as coisas se ajeitarem, eu trago de volta, tá bom? Aí quem não viu vai ver. É, gente, ó, procurei aqui, tentei achar, não consegui, é com vocês aí, tá bom? É com vocês aí, produção! Jô, pode falar sobre precatório? Ivanilton Nilton Almeida, de coração, eu não parei para ler. Então, se eu, o que eu disser vai ser superficial, então prefiro não falar hoje, tá bom? Perdão. Não, não, não li, não vi o assunto, então não vou falar do que eu não vi. Eu não tenho problema nenhum de falar que eu não vi. Não vi, não vi. Ué, não vi, não vou falar sobre isso. Beleza? Conto com vocês. Vocês mesmo bloqueiam aí, assim eles não enchem a paciência de vocês, tá bom? Vou voltar pro nosso bom e velho. Bom, muito bom e velho papo aqui. Nossa, hoje eu tô com uma sede danada, gente. Está calor aí, aqui tá. Quem me lembra que eu tava falando que eu perdi completamente. Deixa eu voltar aqui nada a vacina, é verdade. Então é o seguinte, ó. A vacina, vocês já sabem, né? Eles dizem que vai, atrasou, vai faltar, atrasou nada. Atrasou, vai faltar, meu Deus. O governador disse que vai processar, que vai entrar no STF, que vai mandar um foguete para a lua para chegar a vacina, porque vai atrasar e aí chega no dia e não atrasa. Atrasou um dia, dois e aí chegou. Não, chegou antes. Então é balela, é só para manter o assunto vacina no ar. E para passar para o leitor de manchete a impressão de que não há controle, não há gestão da vacina. Tá vendo? Mora atrás, a chega antes. Meu Deus, meu Deus, tá? É para passar o clima de meu Deus. Então. Enfim. Depois, é FGTS, não é relevante, TSE. Vamos lá. Esse eu vou gastar um tempinho. Sim, Luiz Felipe Salomão, seu fanfarrão! Somos todos adultos. Assunto de vacina, ninguém quer saber. Muito bom. Adorei. Boa. É isso aí. Eu também não quero, nem perco tempo com isso. Se eu gastei três frases, viu, Patriota? Três frases. Nemon! Olha o Edmundo aí também. Fala o pessoal que ver o nome que eu nunca falo aqui, eu vou dar um alô. Amanhã a live de Bolsonaro, pois é, né? Manhã é dia. Ó, oh, o Felipe DSL, também não quero saber disso. Tá bom, Felipe, então não vou falar disso. Segue o jogo. Faz parte dele. Vamos falar do TSE, que isso é importante pra caramba. Luiz Felipe Salomão, seu fanfarrão. Bom, o Luiz Felipe Salomão é o cara que ele, ele tem síndrome ele tem síndrome de Xande, ele quer ser. Já vou explicar o que é síndrome de Xande. Depois do Salomão, eu explico. Que... Do TSE, eu puxo a síndrome de Xande e nós vamos embora, que hoje o dia é bom. Olha só. É, Salomão, ele, ele já tem síndrome de Xande, que daqui a pouco vocês vão saber o que é. Porque ele mandou, ele fez confisco, conf... ele é do TSE, ele fez confisco de pessoas que não tem nem vínculo partidário, nem nada, fora de campanha, em um despacho que não cita um artigo lei. Claro, porque não tem artigo Lei para fazer o que ele fez. Não dá para citar o que não tem. né? Então, esse é o Luiz Felipe Salomão. Agora ele resolveu investigar os atos do dia 7 para saber quem financiou o primeiro jogo. É crime financiar manifestação? Não, não é. Quem pode financiar manifestação? Olha, só pode financiar manifestação qualquer um. Não existe, não existe restrição para isso. Quem não poderia? Quem poderia ter algum tipo de complicação se fizesse? Governo, dinheiro público, aí diretamente. Aí seria um problema. Mas não é esse o caso, né? É, foram vaquinhas, como a que vocês ajudaram para fazer carro de som. Teve gente que contribuiu com o Pix para fazer carro de som, para vários, né? não só o nosso. Teve lá é, o pessoal também. Além da contribuição do povão, teve o pessoal que tem algum dinheirinho a mais, guardou um dinheirinho, ganha bem, ajudando para fazer busão. E, e nada disso é ilegal. Nada. Ah, o pessoal do agro ajudou. E daí? Então, ele seguindo a síndrome de Xande, né, aquela síndrome que ignora a lei completamente, né, que pff, não dá a mínima para a lei. Pois é. Ele resolveu fazer essa fanfarronice aí. Então vamos lá. Estou pegando a matéria do G1. Por que do G1, Diogo? Porque para desconstruir ataque canalha é sempre bom pegar a visão mais canalha possível. Então eu sempre vou no antagonista, G1, né? Esse pessoal que não tem valor profissional jornalístico, quase nenhum. Né? Então é sempre bom, é uma boa referência para desconstrução. Corregedor do Tribunal, olha, corregedor é um semi-status, tá? Na prática ele é um ministro do TSE, tá bom? Só pra vocês saberem. Corregedor do Tribunal também quer saber se houve campanha eleitoral antecipada. Para haver campanha eleitoral antecipada, precisa haver candidato. Quem é candidato? Por acaso Jair Messias Bolsonaro em algum momento se colocou como candidato à reeleição? Não, não se colocou. Quem coloca o Bolsonaro como candidato à reeleição? As pesquisas eleitorais, tem que cobrar delas. Tinha mais alguém no dia 7 que era candidato a alguma coisa? É... Não. Já morreu, né? Enfim. Segue o jogo. Vocês querem que eu ponha a notícia na tela enquanto eu, enquanto eu leio para vocês ou não? Só para eu saber que eu vou adaptando o formato da live. Que Vocês que mandam aqui, a casa de vocês. Põe a notícia na tela enquanto eu leio ou não? Sim ou não? Só um sim ou não aí, pessoal, rapidinho. Bem rápido, sim ou não? Pois é, Gilson. Bolsonaro nem partido tem, pelo amor de Deus, não é um absurdo. Não, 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 não. Um sim, não, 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 um sim. Fala, Felipe! De, da cidade de Cantagalo, Rio de Janeiro. Bom te ver aí, meu amigo. Oh, não ganhou de lavada, então não vou pôr. <laughs> Segue o jogo. Faz parte dele. Vamos lá então. Oh. TC então, é assim, decide investigar se Atos. Com Bolsonaro no dia 7 de setembro, foram financiados e por quem? Como se isso fosse relevante. Não é. O corregedor geral da justiça eleitoral, Luiz Felipe Salomão, o Fanfarrão, vulgo o Fanfarrão, decidiu investigar se houve financiamento dos atos antidemocráticos de 7 de setembro, e caso tenha havido dos atos antidemocráticos, atos antidemocráticos. Você tem que botar em câmera lenta, né? O que, que teve de democrático no dia 7? Nada. Não teve ato violento, ninguém quebrou nada, não teve uma ocorrência policial, acabou, as ruas estavam limpas, só famílias pedindo liberdade e respeito à Constituição. Entendi. Ou artigos constitucionais, como o artigo 142, para se restabelecer a Constituição, violada por ministros como Salomão, que fez confisco sem amparo da lei. Para tentar calar as vozes que falam verdades na internet. Enfim, né? É disso que a gente está falando. Para eles, isso combater verdadeiros atos antidemocráticos, para eles é antidemocrático, já que eles se sentem a democracia. Mas isso está perto de acabar, graças a Deus. Enfim. Caso tenha havido, quem financiou? Salomão quer investigar também se os atos configuram propaganda eleitoral antecipada. Participaram dos atos o presidente Jair Bolsonaro e apoiadores. Salomão incluiu. Essa apuração em um inquérito em tramitação no Tribunal Superior Eleitoral. Eleitoral! Eleitoral! Que é a pura disseminação de fake news. Enfim. O corregedor quer saber se houve pagamento de transporte e diárias para manifestantes e quem esteve por trás da organização do evento. Que eu falei antes de ler a notícia. Isso é absolutamente irrelevante, por um motivo muito simples. Pode financiar, pode pagar diária, busão para quem você quiser. Né? Enfim. Pois é. Mas vamos lá também são a primeira consequência judicial dos atos principalmente porque vão. Se concentrar em esclarecer se a manifestação foi espontânea e se teve conteúdo eleitoral. O corregedor ampliou o objetivo de apuração para saber se houve abuso de poder econômico e político. Só para vocês saberem, esse termo, abuso de poder econômico e político, só existe durante as eleições e apenas se vinculados a candidatos. Quer dizer, se tem lá um candidato que eu gosto e eu, por iniciativa própria, uso o meu recurso para ajudar aquele candidato sem que eu tenha nenhum contato com ele, não é abuso de poder econômico. Enfim, né? É duro. Uso indevido de meios de comunicação social. Nada disso tem artigo-lei. Corrupção, fraude, aí, para isso existe condutas vedadas a agentes públicos, propaganda extemporânea, antecipada, em relação aos ataques contra o sistema eletrônico de ataques contra o sistema eletrônico de votação e a legitimidade das eleições de 22. Basicamente, é síndrome de Xande, né? Sem nenhum amparo da lei, ele quer criminalizar tudo aquilo que incomoda eles. Quem tem dória, meu filho, tem medo. Entendeu? Quem tem dória tem medo. Entendedores entenderão. Quem tem portozônio tem medo. Sim ou não? Pois é. Quem tem portozônio tem medo. Mas manobrinhas Manobrinhas não funcionam, Xandão. Manobrinhas não adiantam nada, nada, nada. Já vou conectar esse caso do TSE para puxar a síndrome de Xande. Então, agora eu vou puxar. Qual que é o lance do TSE? Eu disse isso algum tempo atrás, quem me acompanha vai lembrar, faz umas duas ou três semanas, que eu disse o seguinte: O STF tem uma certa limitação para agir nesse momento, porque eles estão nos holofotes. O que significa isso? Algumas ações do STF podem caracterizar até para os mais idiotas e desavisados, até para quem está fora do país, o quanto eles praticam atos antidemocráticos. E por isso, algumas dessas ações foram terceirizadas e Luiz Felipe Salomão resolveu encabeçar essas ações. Daí o confisco, que pegou muito mal, e agora. Essa movimentação esdrúxula, tentando um caminho para amedrontar aqueles que estavam nas manifestações. Tudo isso para reduzir as vozes e diminuir o combate às narrativas, já que é tudo que restou a esses canalhas, para amparar as ações como aquela que vem da CPI, que nós mencionamos um pouquinho atrás. Esse é o, é o grande barato da coisa. Bom, o que é a Síndrome de Xande? É o seguinte, o Xandão era o corajoso, o perigoso, o que violou todas as leis, o cara que mete medo, a careca mais brilhante e perigosa do país, né? Só que não. Né? Só que não. Xandão, ao que tudo indica, ninguém por enquanto provou o contrário, deu uma voltinha fora do país até ter certeza que estava tudo bem. Quando voltou, voltou com insônia, né, Xande? Tô sabendo, teve uma insônia aí, uma preocupação grande, enfim, né? Reuniões, aquela coisa toda. Não sei, né? Teve ou não teve? Conta pra gente. Teve insônia, Xandão? Teve insônia, não teve? Teve ou não? É fake news? Conta pra gente. É fake news que você teve insônia? É fake news que estava com medo de sair de casa, de transitar? É fake news ou é verdade? Conta pra gente. É fake news que você ficou um tempinho fora? Voltou quando se sentiu seguro? Conta pra gente o que é fake news, o que não é? Hum. A gente tá curioso para saber. Bom, isso aí gerou uma síndrome de Xandão, né? A síndrome de quem tem Dória tem medo. Mudando de postura, ganhando tempo. Não dá para colocar o Cirão para falar, Douglas, Cirão não tá aqui. So sorry. Na logo logo ele deve fazer uma live dele aí. Cirão tá. Tem que ele tá mais tranquilo agora, viu? Pois é. Pois é. Então veja. Olha hum. o oh, Educadinho aí. Fala, Educadinho. Achou que eu tinha bloqueado você, tá doido? Bloquei você não. Eu hum. achou que eu tinha bloqueado eles. Você acha que pode um negócio desse? Bloquei você não, meu filho. Pessoal, curte e compartilhe aí, por gentileza. Por gentileza. É Luiz Felipe Salomão, Edson. É Luiz Felipe Salomão, não é Henrique, não. Então, olha só. Eu vi sim, Cleusa, o vídeo do Xandão sendo xingado, já vi vários. É, então, olha só, é antigo esse da Paulista é antigo, viu? Se for se o for da Paulista, é antigo. Então, olha só, pessoal. É, Criou-se a síndrome do Xandão e ela está aparecendo em vários pontos. Vários, né? Então a gente tem agora essa sinalização que ela acabou de falar, saiu agora há pouco, né? De saída temporária. Para o Daniel, como uma sinalização de que, olha, nós estamos no prazo, será? Enfim. É, tem aí também a mudança de tom do Barroso. É Síndrome de Xande. Né? Tem vários aspectos da Síndrome de Xande: tem a do Quem tem e tem Medo, que são essas que eu estou mostrando, são dados concretos, são alterações de postura concretas, né? que já são uma, uma reação às acomodações políticas e jurídicas dos desdobramentos do dia 7, que eu disse que aconteceriam. E nós temos também a outra face da Síndrome de Xande, que é o Luiz Felipe Salomão mantendo o tom de ataque, porque você tem numa negociação a mão que cede e a mão que ameaça. Ameaças vazias. Ameaças vazias. Então, Síndrome de Xande está aparecendo em todos os cantos do país, né? inclusive no Pachequinho. Olha, eu não quis falar muito da MP, mas agora que ela já meio que se desdobrou, dá para a gente falar um pouquinho. A MP foi uma grande sacada, inclusive a movimentação do Aras, que muita gente não entendeu. Ele colocou o STF. De quem é a face nessa moeda? Lembra aquela parábola? Devemos ou não pagar impostos da Roma? Perguntaram a Jesus. Ele disse: que é a face nessa moeda? Dai a César o que é de César, a Deus o que é de Deus. É quase a mesma sinuca, só que não dava para perguntar, perguntar de quem era a cara na moeda. Esse é o negócio. Não dava para perguntar de quem era a cara na moeda. Porque ele falou o seguinte: olha, é, precisa suspender a ação da CMP até ela ser votada. Só que a lei diz que ela tem que valer até ser votada. Não há uma previsão legal para reverter isso. Seria um malabarismo, mais uma distorção da justiça. E jogou no colo do STF. Quer dizer. E o STF, o que tudo indica, mordeu. Se não bastasse o Pacheco, parceirinho do STF, um dos poucos que sobraram, devolveu a MP. O problema é que não tem previsão legal, patriota avante, para devolver a MP. Ele não pode fazer isso. Não existe isso. Ele não pode devolver a MP. Isso não existe. Esse recurso legislativo não existe. Na prática. Ele violou o regimento. Ele violou a legislação. Então a gente tem duas violações da legislação. Duas violações da legislação no mesmo trâmite. Uma cometida pelo STF e outra cometida pelo Senado. Quem são os dois parceiros que ainda trabalham no conjunto? A E é verdade, o STF e o Senado. Que coisa, não? Puxa! Que coisa, hein? Que coisa, hein? Que... Mas que coisa, hein? Uh! Então, deixa eu ver se eu entendi. Você está fazendo um acordo, se comprometendo a não violar mais a lei, e aí você viola a lei? Como é que fica isso? Estranho, né? Então, veja: o Aras ele não suspendeu, né? A PGR não suspendeu. Ela passou a bola. Assim, ó, já que você, é STF, entende que tem que tirar a informação da internet, então você deveria revogar isso aqui, porque tá indo contra a sua decisão. Vale a sua decisão ou vale a MP? O que, que você quer fazer? Tá aqui, ó. Vai atrapalhar as suas decisões. Suspende aí, ou não? Entendeu? Foi um cheque brilhante. E a Rosinha deu deu uma capotada nele, tropeçou bonito, né? Pachequinho também. Olha essa história do Pachequinho defender os próprios interesses. Vou te dizer uma coisa. A história do Pachequinho defender os próprios interesses. Será? Porque se esse STF, esse que está lá, esses ministros não estiverem lá para julgar o caso dele, vai adiantar alguma coisa? Eu acho que não. O que não seria um problema se ele não tivesse rompido o compromisso legislativo, porque isso não tem volta. Pegou? Pois é. Truco, marreco. Truco, marreco. Truco na orelha. Esse aqui é o negócio. Bom, agora vamos falar um pouquinho, falar um pouco de política em geral. Vamos falar um pouquinho do passaporte COVID, porque eu acho que isso é importante. Eu tuitei isso hoje de manhã, né? Só antes de falar do passaporte COVID, que é extremamente relevante, mas antes de falar do, do passaporte COVID... Ah, não. Fora a abuso não dá. Mandou o Faraboso, não manda nem brincando, hein? Pintou o Faraboso aqui, eu chuto. Tá avisado, hein? Meteu o Faraboso aí, tá fora. Pé na orelha. Ah, o Aras foi reconduzido, não sei se vocês viram, né? É isso, Aníbal, você entendeu. Pacheco já era. A vida política dele acabou. Acabou. Fim. Ó, só para dar um último toque aí com relação ao jantar, antes de falar do passaporte de Covid, e eu já caminho pra gente ir, ir, ir fechando, né? É, aquele jantar prova o meu argumento sobre a estrutura política. Temer tinha, tinha influência, né? tem ainda alguma influência, sobre os parlamentares a partir de lideranças. Quem estava naquela mesa? Kassab, Saad... Pegou? Interlocutores. Esses interlocutores são os mesmos né, que negociaram diretamente com o Barroso. Esses caciques perderam índios. Eles nem sabem, mas estão perdendo índio. Quem está tentando pegar os índios deles, que estão pulando fora, é o Temer. Aquele jantar consolida a estrutura que eu acabei de dizer. Prova. Ok? E aí, os movimentos mostram. Que essa estrutura está se desestruturando. Ou seja, essa semana pós dia 7, esvaziou a influência política do STF, isolou ainda mais o STF e as lideranças. e as lideranças que cooptavam parlamentares para eles. Foi uma jogada de mestre. Fez propaganda para o Bolsonaro como democrata de graça. E ainda colocou em curso um acordo que pode minimizar muito é, os impactos para o país. Con Concretize-se completamente ou não. Sobre o marco temporal, o voto do, do ministro Nunes Marques, eu prefiro não comentar hoje, tá bom? Alguém perguntou ali. Mas eu posso dizer o seguinte: essa prorrogação, esse sentar no assunto. Sentar no marco temporário e falar, vou ver depois do Xandão é síndrome de Xande. Quem tem Dória tem medo. Como diz um amigo meu que é médico, enforcou axiúrus. Entendedores entenderão. Ok? Olha o Cirão aí, ó. para quem tava com saudade dos comentários do Cirão, aí, pulou aqui, Sirão. Pronto. Ó o Cirão aí, ó desestruturável a nova moda. Pois é, Cirão, tá forte, hein? Vamos falar do passaporte Covid rapidinho, que é importante, para não deixar de falar hoje dele. Vamos. O voto do Max foi para manter como está. Então, por isso que eu não quero comentar o voto dele hoje. OK? Como está? Está ótimo. Mas eu não vou comentar o voto dele hoje. Beleza? Vamos lá, vamos falar do, do passaporte Covid, que ele é mais relevante. É o seguinte: o mundo todo está se mobilizando contra o passaporte Covid. E quando eu digo mundo todo, é sério, é o mundo todo mesmo. Pessoas nas ruas na França, comendo com toalha no chão para entrar em restaurante. Tá forte. Na Itália, vocês não têm ideia. Olha, se tem um país na Europa que tem um alinhamento bom com o Brasil é 75% da Itália, tá? Na Alemanha a coisa tá bruta também e na Inglaterra está começando a fazer um barulho danado. Ninguém tem mais paciência para essa história de medida pandêmica para tirar liberdades e direitos. Resumindo, a pressão lá fora tá muito grande e por isso o momento é muito propício para a gente gerar pressão aqui dentro. Eu sempre disse que a pressão para acabar com as narrativas pandêmicas viria de fora. Eu não disse que já estava burbulhando lá fora, que em algum tempo nem mesmo a mídia tradicional conseguiria mais esconder esses movimentos e que os e-mails do Dr. Antonieta Falseta acelerariam muito o processo, pois foi exatamente o que aconteceu. Acelerou de tal forma que a coisa está chegando aqui e com força. O que significa isso, então, na prática? Que essa é a hora da gente se mobilizar. Mas, Diogo, e a luta por liberdade o STF? Calma, gente, a luta é múltipla. A gente não autorizou o cara? Autorizou. Nós não fomos a dezenas de milhões para as ruas? Nós fomos. O grito foi eu autorizo. Depois foi eu peço. Faz, meu Deus do céu. Agora é eu confio. O homem está fazendo. Não é por isso que nós vamos cruzar o braço lindo no sofá aqui e ficar assim. E aí, quando é que vem? Ah, também vendo recuar nada não. E essa nota aí. Ah, enquanto isso, tem um cara falando assim: você não pode comprar feijão sem vacina. Oi? Você não pode mais entrar no cinema sem vacina. Hã? Nós vamos ficar de boa aqui, quietinho? Nananina não, meu filho. De jeito nenhum. Então, enquanto a coisa está rolando como tem que rolar, nós temos as nossas lutas para continuar travando. Tchau, Helder! Tchau! Dá tchau pro carrapato otário aí. Tchau! Já foi! E. Então, nós temos outras lutas importantes. Porque enquanto os desdobramentos de Brasília estão acontecendo, eles não são rápidos. Né? Mesmo que se declare amanhã aplicado o artigo 142, quanto tempo demora para resolver? Não sei. Nunca ninguém fez. A gente não tem ideia de quanto tempo demora. É ou não é? Quando vier a previsibilidade dessas ações, ainda assim, vai ter um tempo até elas acontecerem. Então, e nesse inteirinho? Como é que ficam as coisas? Não ficam? Gente sendo demitida, pessoas sendo ameaçadas, gente que não pode entrar em lugar nenhum. Tá ah, de brincadeira, né? Ah, tá brincando. Nós temos trabalho para fazer, minha gente. E não é pouco, não. Então, na boa, o que tá atrapalhando mais a nossa vida neste momento? Porque o assunto liberdades, o assunto STF, tá na caneta do presidente... Com a mão de cada um de nós. Dezenas de milhões de mãos estão pegando naquela caneta junto com ele. O peso do país está nas mãos de Jair Messias Bolsonaro. E ele pediu este peso. Recebeu. Agora é com ele. A gente já entregou o peso. Esse peso está com ele. Ele chamou a responsabilidade. Agora tem outras. Que dependem de nós. E que se nós ficarmos esperando, nós pagamos o preço. Nós estamos pagando o pato do passaporte. E o país que deu exemplo para o mundo em luta pela liberdade, enfrentando Covidão, enfrentando STF, enfrentando mídia mentirosa, enfrentando a tudo e a todos com resiliência e coragem, juntos a uma só voz nas ruas, é o único país que está quieto para o passaporte Covid. É sério isso? Ô meu filho, você não gosta de mim, é só trocar de canal. Vai ver outra coisa. Não é difícil, não, meu filho. Só você vê outra coisa. Você vai lá e troca. Vai lá assistir o Kim Catapiroca. Cataguiri. Cataguri. Cataguiri. Cataguiri. Vai lá ver o cara. Ué. Eu, hein? fala igual para você. Vai lá ver o Mamãe Sentei. Vai se identificar mais, talvez. Enfim. Então é o seguinte. A gente tem que fazer barulho, pô. França fazendo barulho. E muito. Alemanha fazendo barulho. Inglaterra fazendo barulho. Pô, é a gente quieto? É sério isso? Tá brincando? Discutindo o Marinho fazendo imitação num jantar? Enquanto isso, o nego obrigando você a tomar a vacina pra entrar em farmácia? Não chegou nesse nível ainda, mas vai chegar. Tá entendendo? Agora, tem diferença? Isso é importante. Separem as coisas. Preste atenção no que eu vou dizer. Tem diferença entre o passaporte Covid para viagens internacionais? Eu já não acho que esse rapaz aí está em todos assim também. Tá aí? ele fala aquilo que é mais fácil de fazer, tá certo? Mas veja só, tem diferença, pessoal, entre o passaporte para viagens internacionais e o passaporte que nos restringe no Brasil, que tira empregos no Brasil e por aí vai. São coisas distintas. Alguém colocou ali aí vai o Eduardo e apoia o passaporte. Não é apoia o passaporte. Sem ele para sair do Brasil, os brasileiros perdem a possibilidade de viajar para fora do país. Vem mais restrições aos brasileiros, isso é ruim para o país, então nós temos que passar para os outros governos do mundo a transparência que o mundo está exigindo. Então, quando e não foi agora, faz tempo, quando o Eduardo se manifestou sobre o, o passaporte Covid, não era esse passaporte aí, não. Era o passaporte para viagens internacionais. Tanto de quem vem de fora do Brasil para cá, quanto nós para fora. Adotando o padrão internacional de exigência de vacinação para viagens. Só isso. E só para fora do país. E economicamente falando, fazia um sentido enorme. Ok? Eu sei. <laughs> Eu sei, não vou falar sobre isso. Só amanhã. Ai, ai. Enfim. Então, como eu estava dizendo, <laughs> não vou falar sobre isso não, não, cara. Não vou falar, não. Olha lá. Meu genro é exportador, ele teve que fazer para viajar. É isso. Então são coisas distintas. Aí vem o pessoal sacana para colocar fora de contexto né, dizer assim: olha, o, Bolso o filho do Bolsonaro era a favor do passaporte. Nada a ver. São assuntos distintos. Oh, agora que eu vi, teve membro novo. Bem-vindo, Vanilton. Membro do canal, show de bola. brigadão, valeu pela confiança. Então, esse passaporte para fora é uma coisa. Vamos falar do interno, que é o problema, né? que é o que eu propus falar aqui agora. Nós temos que nos mobilizar, nós não podemos aceitar de jeito nenhum. De jeito nenhum. Tá? E quais são as formas de não aceitar? Quais são as formas de não aceitar? Primeira, não se submeter as regras. Esse é o primeiro ponto. Segundo, mobilizar-se nas redes. Gente, não tem como encher a rua nos tempos atuais. Vamos para o mundo contemporâneo. Não se enche a rua sem criar consciência na internet, primeiro. A internet é a nova mídia. Ponto. E quem faz a internet? Vocês. Então vocês têm que criar uma, uma revolta, uma consciência muito grande na internet, em todos os cantos, contra o passaporte sanitário no Brasil. Contra a obrigatoriedade velada. Não, ninguém está te obrigando, mas se você não tomar vacina, você não come. Você que sabe, você pode não comer e morrer de inanição ou tomar vacina. É obrigatória. Então, nós temos que primeiro criar a consciência de que a vacina já é obrigatória, sim. Porque as consequências são duras demais para que as pessoas se submetam a elas. Com esta consciência, ninguém mais se submete. E aí não é só empregado, mas empregadores também. Todo mundo tem que parar se for preciso. Para, pô. Ignora a lei. Ordem ilegal não se cumpre. Ninguém cumpre e acabou. E se multar, ninguém paga a multa e fim da história. E quando acumular vai todo mundo pra rua. Mas para isso acontecer, o primeiro passo é conscientizar Não, Sidney, de maneira nenhuma. O presidente não pode ser destituído por acionar o artigo constitucional, né? Que, que dá poderes aos, às Forças Armadas para restabelecer os parâmetros constitucionais. Né, e o artigo constitucional que coloca o presidente como chefe supremo das Forças Armadas. Então, isso não está escrito em lugar nenhum, é balela, tá bom? Não é destituído. Muito pelo contrário. Então, qual é a missão, pessoal? Não adianta só publicar na sua rede social. Você tem que ir nas redes sociais. Não, não tomei vacina, David. Você tem que ir nas redes sociais do pessoal que é grande, que comunica, no Twitter principalmente, e comentar, gente. Comentar, não quero mais, manda e-mail para deputado, eu não quero mais. Passaporte vacina, é, passaporte é, sanitário de jeito nenhum. Eu não sou obrigado a tomar vacina. Não, a demissão, porque não toma vacina. Gente, tem que fazer um barulho do caramba! E comentando nas redes para que as pessoas comecem a comentar umas com as outras para isso dar volume. Gente, tem 3.300 pessoas assistindo a live agora aqui. Se todos vocês fizerem isso hoje e amanhã, pasme sexta-feira, vocês vão ver um volume, um tama um vo uma movimentação que vocês não têm ideia. Porque se cada uma pessoa que estiver aqui publicando nas redes movimentar mais três, hoje, já são 10 mil pessoas. Se cada uma dessas 10 mil movimentar mais três, são 30 mil. E assim sucessivamente. E assim sucessivamente. Então, quem pode fazer isso? O povo. Se você não quer vacinação obrigatória a mais, se você não aceita que as pessoas percam o emprego, se você não aceita que os lojistas sejam multados, os empregadores sejam multados por terem funcionários que não tomaram vacina, se você é um desses empregadores, se você é um desses empregados, tá na hora de debater. Na internet e no trabalho, uns com os outros. Sozinhos nós somos alvos. Unidos nós somos imbatíveis. Não dá para multar o país inteiro. Não dá para demitir todo mundo. Não dá para parar o país. Então a gente tem que criar consciência primeiro. Está entendendo? E quem pode fazer isso? Vocês. Eu não tenho poder para fazer isso. Vocês têm. Cada um de vocês. Eu não estou aqui contra a vacina, fique claro, hein? Não estou contra a vacina. Eu estou contra a obrigatoriedade de se vacinar sob consequência de perder o emprego sob consequência de não poder usar serviços públicos e privados. É isso que eu estou contra. Quem quiser tomar, que tome. Mas eles não podem, nem iniciativa pública, nem privada, não pode obrigar você a tomar. E digo mais: além de não poder demitir por justa causa, deveria haver indenização para quem é demitido, ainda que não seja por justa causa, mas comprovadamente por não ter tomado a vacina. Ninguém pode te obrigar a fazer isso de forma declarada ou velada. Dane-se. Então, se você concorda com isso, se você acha que ninguém pode ser obrigado a tomar vacina nesse país por ninguém, está na hora de você deixar isso claro para o mundo. Onde, onde você puder. Vamos fazer barulho. Se vocês levantarem um barulho danado na internet, se o povo começar a reclamar para valer, eu dou um jeito de movimentar para encher as ruas de novo. Mas eu preciso que vocês façam isso primeiro. E veja, essa é uma luta que não tem nada a ver com o artigo 142. Por quê? Porque não é ele que vai resolver isso. Eu sempre disse que não vira a Disneylândia, né? A eterna vigilância. Essa luta é nossa. Essa luta é nossa. É de cada um de nós, é de todos nós. Então tá na hora de fazer barulho. Manda e-mail para os deputados, todos, enche a caixa dos caras. Vai no Twitter, na rede social e faz barulho. O cara publicou uma receita de miojo. Você vai lá e coloca: "Eu não quero tomar vacina. Vacina, é, passaporte" Sanitário não #hashtag passaporte sanitário não em tudo e qualquer coisa. Você publicou lá uma receita de pão de queijo. Passaporte vacinal não. Não quero tomar vacina. Põe no final. Tem que encher a rede, lotar. Porque enquanto os caras querem obrigar você a tomar vacina, no tal jantar na casa do Nage todos estavam sem máscaras. Mas os serviçais estavam usando máscara. méxico e Almeida. Sabe o que eles vão dizer? É porque eles estavam sentados na mesa. Sentados à mesa, perdão. Estavam sentados à mesa, né? Entendeu? Qual que é o negócio? Bloquear a Nick Mirage. Eu vi, Cris. Por defender a não obrigatoriedade da vacina. Eu vi. Eles não têm limite. Eu vi Fê, eles entraram com uma ação e a desembargadora derrubou. Por quê? Porque nós não estamos fazendo barulho. Se fizer, isso vai para âmbito nacional. Entendeu? Temos que fazer barulho, gente. Já. A missão é essa, beleza? Ó, vamos descansar que hoje, como eu disse, né? O dia foi pesadíssimo. Para lá de pesado mesmo, muito pesado. Deus sabe o quanto foi pesado o dia hoje para mim, muito mesmo. Eu ganhei um gás aí no final do dia, entrei alegrinho aqui e tal, mas Ah, valeu, Paulo. Mandou mensagem? Legal. Engraçado, a sua mensagem, obrigado pela generosidade. A sua mensagem apareceu aqui colorida, mas as outras duas que as meninas mandaram não apareceu, não. Eu tive que clicar no, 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 cabe, no cabeçalho para ler. Não apareceu aqui para mim. Doideira, né? Coisa maluca. Não apareceu, não. Só a sua. Dia 18 já tem? Então beleza, quem puder, vá. Eu gosto quando eles fazem com alguma antecedência para o pessoal se organizar, né? Mas aí, você aí na sua capital, se puder, vá contra a vacinação obrigatória. Olha, para conscientizar as pessoas que estão com medo do vírus, essa é a mensagem final de hoje que eu quero deixar sobre isso, né? Para conscientizar as pessoas que estão com medo do vírus, a minha recomendação é, é simples: é, se você está com medo do vírus e quer tomar a vacina, tome! Se você tem certeza de que a vacina é eficaz, você não vai correr mais risco. Mesmo que você contraia a doença, segundo os especialistas, no plural, você jamais desenvolverá a fase letal da doença. Não se preocupe. Tome você a vacina. Não obrigue todas as pessoas a fazerem o mesmo. Quem quiser correr o risco, que corra. Qual é o problema? Quem quer correr o risco da vacina, corre. Quem quer correr o risco sem vacina, corre. Esse é o ponto. Não é difícil de convencer, não. Gente, estou deixando os dados bancários visíveis como de praxe no final. Para quem quiser dar uma força, saiba a remuneração do trabalho, são vocês. Então, quem puder dar uma força, muito obrigado mesmo pela generosidade. Tem aí os dados da Nubank, o Pix, jogo.forjaz.com e também a poupança da Caixa. E tem aqui o selinho do Pix. E a força de vocês é muito importante. Qualquer valor é muito bem-vindo. Não se acanhe, em qualquer mesmo, um real, dois, três, cinco, dez, quem quiser, qualquer valor, tá bom? É muito bem-vindo. Eu agradeço muito a força e a generosidade de vocês. Joia? Eu sempre deixo aí no final. Perguntas? Alguém quer falar alguma coisa? Estamos caminhando para encerrar, ó. Tem uma hora e vinte e três. Eu vou segurar mais, no máximo, talvez, no máximo sete minutos. Alguém quer perguntar mais alguma coisa aí? Manda aí que eu respondo. Estou só olhando o chat agora. Jogão, acabei de assistir o professor Renato, fiquei para baixo. Não fique, Bill. Não mesmo. É, Solange, meu corpo e as regras, é isso aí. Valeu, você. Tamo junto. O que, que foi? Não fica para baixo não, Bill. Tá tudo bem. Olha, ele não confirmou isso, viu, Zé Estevão? Mas eu faria isso se fosse ele. Não tem nenhuma confirmação nesse sentido, não vou chutar, mas eu faria. Não conto não. Mas você vai saber. sinceramente sem onda sem firula sério sincero não sei se eu vou me candidatar não sei sinceramente não era não é o objetivo na prática não é não é mesmo quem está comigo há dois anos sabe não é mas tem tem vindo muitas muitas sugestões mesmo pedindo para que eu me candidate hoje inclusive eu recebi um monte de mensagem aqui perdi a conta de quantas então eu não sei gente eu tenho que ver como é que os partidos vão se acomodar eu, eu não sei eu não sei tá bom o que eu posso dizer é que eu não considerava a possibilidade e estou considerando a possibilidade, tá bom? Estou considerando, mas não era o objetivo. João já estão vacinando crianças com essas substâncias com RNA mensageiro, absurdo. Os meus filhos não vão tomar nenhum dos dois. É, ele não pode fazer isso, é, Jorge Fernando. Ele não pode fazer isso. Isso é ilegal, isso ele não consegue fazer. Isso é um homicídio doloso. Ok? Com intenção de matar, sem chance. O que mais? Ah, não falei do agripino hoje, né, gente? Amanhã eu falo do agripino. Ixi, eu estudei em vários colégios, Cris. Mais de um. E obrigado pelo seu voto. Estudei em vários. Uns quatro ou cinco, talvez. Verdade, eu tomei as duas doses. Olha, Molina, sim, precisamos de pessoas assim como você. Valeu, Molina, obrigado, tamo junto. Vou pensar, estou pensando nisso, Elis, estou pensando. Vocês têm falado muito, eu tenho pensado nisso. Vamos ver, está longe ainda. Essa história de ir para a política, está longe. Eu estou pensando nisso. Estou considerando a possibilidade. Vamos ver como é que vai ser daqui até lá. Ainda está longe. O que quer que eu vá de qualquer jeito. Eu estou pensando ainda. Vamos ver. A decisão é minha, né? No fim das contas. Mas eu estou pensando se vou ou não. O Agripino tá perdido. Valeu, Eliane. Tem seu voto? Obrigado. Meu dinheiro não foi vacinado. Se exigirem, eu não entro. É isso aí. Diogo, você viu? Valeu, Benedita. Obrigado. Valeu, Ana McDonald. Tamo junto. Diogo, fala só uma parte, porque você está alegre. É conta é a conta bancária ou 142? Não é a conta bancária, Nildo. Eu não posso falar o que é, eu posso falar o que não é. Não é a conta bancária. Infelizmente, eu queria muito que fosse. Mas não é, não. Ou já pensou? Uma alegria desse tamanho por conta bancária, meu Deus do céu, eu ia ter recurso para mudar esse país. Bom, gente, eu preciso descansar, de verdade. Estou tô, tô num dia para lá de puxado aqui, pessoal. Peço Vênia a vocês, mas eu vou descansar reforço mais uma vez, não tô forçando a barra no jabá, né? Mas reforço mais uma vez aqueles que puderem dar uma força, já sabe, a remuneração são vocês, tá bom? Obrigado, vou deixar aí todos os pontinhos e coisas e tal. E amanhã nós vamos bater um papão. Prepara, amanhã nós vamos bater um papão. Amanhã é papo bom. Com a graça e a mão de Deus e a caneta verde, amarela, azul e branca. Mas nós vamos bater um papão com a mão de Deus. Se Deus quiser, amanhã nós vamos ter um papo para lá de bom. Para conversar, viu? Beleza? Jogo, Daniel saiu para exames do joelho, você está sabendo? Pois é, né? Pois é. Gente, vamos descansar. Fica cutucando, eu falo demais, caramba. Vamos descansar. Amanhã tem mais. Brasil acima de tudo, Deus acima de todos. Vamos ficar a pátria livre e viver pelo Brasil. Nós somos a brava, não selfie, gente brasileira. Mostramos isso a dezenas de milhões. Não fugimos à luta. E vamos lutar agora contra a vacinação obrigatória. Não tememos quem nos deseja a morte. E nós temos o braço forte, unido. Eles já viram, vão ver de novo para manter viva a nossa democracia e a nossa liberdade, acima de tudo. A minha, a sua, a nossa liberdade. Beijo no coração. Fiquem com Deus. Vinheta para vocês, descanso para mim até amanhã, fui. Já pudei da pátria filhos, vi potência nova. Pô aí, não vai falar? Bom, então vamos lá, vamos seguir aqui que tava. Estou perdendo tempo demais. Então voltamos para o assunto Então olha só. Não se sigam oprimidos por esse STF partido como no ministro Lula que prendeu um cara no avião porque não concorda com ele, e Isso é contra a democracia, não é contra a rua, não! Ou o topo em que eu investigar, cidadão, porque critico os bandos, esses bando de bandido de capa preta. Não tenham medo, são bandidos, sim! Essa é a minha opinião, garantida pela Constituição! Eu, eu não quero ter uma constituição para ser um papel esquecido embaixo de um prato de lagosta. Eu quero que ela valha e que ela garanta os meus direitos e que ela garanta que quem, quem viola os meus direitos, como um dos meus deputados, pague por isso. Eu